Está no ar o Nossa Língua Portuguesa. No programa de hoje eu converso com o escritor, poeta e editor Fernando Paixão, responsável pelos livros não didáticos da editora Ática. Não saia daí, eu volto já já. Língua portuguesa, nossa língua portuguesa, nossa língua, nossa língua, nossa língua portuguesa. Nossa língua. Língua. Nossa língua portuguesa. Nossa língua, nossa língua portuguesa. Nossa língua, nossa língua. O Nossa Língua Portuguesa de hoje recebe o editor e escritor Fernando Paixão. Fernando trabalha na editora Ática, não é? E nós vamos começar com o editor. Depois a gente fala um pouquinho do escritor, se é que vai ser possível separar uma coisa da outra. O que é que você faz na Ática, exatamente? Sou gerente da área de não didáticos, responsável pela decisão e implementação da programação de livros de área, seja infantil, juvenil, ensaios, enfim, tudo aquilo que não diz respeito diretamente ao livro didático. Quer dizer que quem diz o que é publicado e o que não é publicado é você. É a minha equipe, vamos assim dizer. Não é um ato individual, né? É um ato, na verdade, de consenso de equipe. E eu não resisto à tentação de citar um episódio que você sabe ocorreu, acho que no ano passado. A Folha mandou para algumas editoras alguns textos de Machado de Assis e muitas delas recusaram dizendo que aquilo... Obviamente a Folha mandou sem dizer que eram do Machado de Assis. E muitas editoras recusaram, dizendo que era material não muito aproveitável. O que é que você tem a dizer a respeito? Por que acontece isso? Olha, em geral, os editores são muito conservadores. Eles pensam muito em mercado. E isso não necessariamente cruza com qualidade literária. Então, é importante separar as duas coisas, né? Obviamente, a decisão editorial se volta para um mercado. E, por acaso, a Ática foi uma das visitadas? Que eu tenha percebido, não. Não? Mas essa estratégia já é muito comum em outros países, inclusive. É uma maneira, inclusive, de procurar criticar ou então mostrar a fragilidade das editoras. Mas isso também está ao lado do fato de que o aproveitamento dos textos enviados naturalmente pelo correio é muito baixo. Isso não é só no Brasil, em vários países. Quer dizer, como não se trata em geral de pessoas que realmente têm uma técnica, que têm um conhecimento efetivo da escrita, a gente recebe milhares de originais, mas a taxa de aproveitamento, a possibilidade de aproveitamento acaba sendo realmente reduzida. Eles são lidos todos? Todos, olhados. Não necessariamente lidos de cabo a rabo, porque muitos a gente descarta logo a partir de uma primeira olhada. Sim. E eu queria que você explicasse para o telespectador todo o processo de edição de um livro, desde, obviamente, de forma sucinta, mas como funciona isso? Funciona um pouco a partir de uma detectação de necessidade. Quer dizer, existe um espaço no mercado, existe uma demanda, vamos assim dizer. Normalmente a editora formata uma coleção voltada para aquela necessidade. Por exemplo, ficção juvenil, questão de discussão sobre temas de comportamento. Isso é só o ponto de partida, você pensa uma coleção e tudo mais. Agora, a tarefa mais difícil não é essa, a tarefa mais difícil, de fato, é encontrar os autores, burilar os textos, porque as pessoas pensam que um livro, às vezes, é escrito da primeira vez, da primeira jorrada, vamos assim dizer. E a gente sabe que não, que se trata realmente de uma técnica, de todo um trabalho de saber fazer. E a gente tem um corpo a corpo muito grande com os autores até que os textos fiquem finalizados. Quer dizer, o autor não é obrigado a aceitar as nossas sugestões, mas nós levantamos pontos, fazemos relatórios de apoio ao que o escritor faz. Há uma equipe crítica que faz a apreciação, que faz... Exato. Isso, então, leva à decisão final. Depois, segue-se toda uma parte de produção e edição, que aí é propriamente a parte gráfica. A colocação do texto na página, a adição de ilustração, a capa, enfim, são todas etapas posteriores, mas o mais nevrálgico acaba sendo a decisão de publicação ou não. Você falou em capas e nós vamos ver uma matéria sobre capistas.
Não se avalia um livro pela capa. O ditado é famoso, mas nem sempre as coisas são assim. Quando você compra um livro, qual a primeira coisa que você olha? A capa. Tem que ver primeiro o conteúdo, cara, que a capa não importa muito. Tipo, tem muitos livros que eu já li que a capa não tem nada assim tão importante, que chama muita atenção, mas o livro em si, o conteúdo, tipo, é muito bom. O assunto, né, do livro. O título, normalmente, ou a capa. A capa do livro, quando eu não tenho nenhum específico para comprar, mas eu sempre fico olhando as capas. As editoras conhecem o potencial das capas dos livros. Sabem como elas causam impressão e como podem ser sedutoras para o comprador de livros. Por isso, há profissionais especializados em criar capas das publicações. São os capistas. Eu acho que a última coisa que a gente diz que é artista. Eu acho que a gente é um desenhista e tem toda uma técnica para fazer capa. Você tem uma série de elementos que você tem que usar, tem que fazer, tem que colocar na capa. Então, se eu fosse um artista, eu não teria tantos compromissos e tantas limitações. Então, eu acho que é uma questão técnica. A capa para você é uma pequena obra de arte? Acho que sim, mas não do ponto de vista de artes plásticas. É, tem um aspecto que é uma estética, né, de artes plásticas que a capa, né, carrega. Agora, eu acho que também é uma forma de comunicação. Né? Até o trabalho da gente, como artista gráfico, eu acho que é um trabalho de comunicador, sem comunicar uma ideia. Há pessoas, então, que fazem capa sem ler o livro? É, sim, porque os editores dão um briefing sobre o livro. Olha, o livro trata disso. Outro dia eu fiz uma capa da história da medicina no Brasil. Evidentemente, eu não precisei ler 3 volumes, a não ser por mera curiosidade, mas não que precisasse para fazer a capa, porque eu sabia qual era o assunto, eu sabia o título do livro e tal, não precisava ler. Mas alguns livros não. Tem um livro que eu fiz a capa que se chama da clausura do fora ao fora da clausura. Evidentemente, eu tenho que ter um briefing do conteúdo desse livro, porque senão, ou ler o livro e tentar entender, ou que alguém me diga o que é, porque com o título não diz nada. Quer dizer, para mim, né, para fazer a capa. A Moema Cavalcante é capista experiente. Ela revela os segredos de fazer uma boa capa. Você tem que colocar várias, são pequenas observações que os editores nos passam. Por exemplo, você é um livro de um autor que vende bem. É um livro novo de um autor que vende, que sempre vendeu. E, obviamente, o título do livro está em segundo plano. Em primeiro plano está o nome do autor, que é esse que vende. O nome novo é um nome novo. Então vamos jogar a atenção em cima do nome do autor. Jorge Amado, Paulo Coelho, qualquer um desses, o nome do autor vem em primeiro lugar. Logotipo da editora, um subtítulo para explicar melhor o título, quando às vezes ele não é muito claro. Então eu tenho uma lista de coisas que eu tenho que colocar na capa, eu não sou totalmente livre. E as cores, você define, elas são importantes, mano? São. Há editores, por exemplo, que não usam jamais capas pretas, nem cinza escuro. Dizem que isso não vende. Eu nunca houve nenhum problema em achar que capa preta não vende. Quer dizer, nunca foi provada essa teoria. Grandes editoras, como a Ática, por exemplo, mantêm artistas que trabalham no visual dos livros. Agora, uma capa ela é feita para sempre ou vocês atualizam a capa, mudam ela de tempos em tempos? No caso da Ática, né, que é uma editora muito voltada para o mercado de literatura infantil, juvenil, didático, para a escola, a gente trabalha muito com coleções, né, e essas coleções são atualizadas de tempos em tempos, e com isso a capa também. Né, por exemplo, uma coleção como a Vagalume, uma coleção já tem mais de 20 anos no mercado, recentemente a gente sofreu uma atualização. Quer dizer, a gente manteve alguns elementos da capa antiga, né, e introduziu outros para atualizar a capa, né, modernizar um pouco a capa. Né. Será que uma boa capa garante as vendas de qualquer livro? Eu acho que não. Talvez elas, a capa leve a elas a abrir o livro, se aproximar do livro na livraria. Né. Acho que estão passeando e vendo o que tem de lançamento e tal. Alguns vão procurar pelo autor, evidentemente, né, mas quem está mais ou menos vendo o que está exposto vai ser atraído por uma capa ou por outra. Né. Tenho capas, por exemplo, que chamaram atenção por um ou outro elemento inovador na capa, vamos dizer assim. Eu tenho essa coleção que deu o que falar alguns anos atrás, essas capas que têm
uma fenda na capa e você vê o fundo, né? A orelha é grande justamente para isso. Isso aqui é Sentidos da Paixão, foi a primeira. Então eu achei que era só essa que eu ia fazer assim. Mas aí o editor resolveu continuar com esse tema, não é? E aí houve outras, né? A gente tem essa, que é o desejo, o olhar, que sugere alguma coisa que você esteja olhando por uma janela, para o infinito e tal. Tem essa, eu não gosto muito de explicar a capa, porque nem todas elas você tem uma explicação plausível. Nossa. Eu acho que ela tem que ser bonita, atraente, equilibrada, funcione e tenha tudo que o editor pede que tenha. Mas eu não posso explicar essa capa. E você, Pasquale, já comprou Gato por Lebre? Já levou um livro pela capa e descobriu que a embalagem era melhor que o conteúdo? A perguntinha do James é meio danada, não é, Fernando? É, eu acho que não. Acho que não, porque não compro o livro pela capa. Em geral, eu vou atrás de uma coisa já sabida. Eu quero comprar tal coisa de tal autor, então pouco me importa se a capa é assim ou assado. Mas reconheço que a capa tem, às vezes, um apelo, né, que possa, né, chamar atenção e tal. O que você diz, Fernando? É uma coisa que a gente, como editor profissional, nunca chegou a uma conclusão, é justamente até quanto uma capa ajuda a vender um livro. Eu, particularmente, sou da opinião de que é um convite. A capa, obviamente, pode ser melhor ou pior apreciada, mas ser responsável pela decisão final de compra, eu acho um pouco exagerado. Eu também acho. Também acho. Acho complicado. Bom, e nessa história do... Você até já respondeu uma parte do que eu ia perguntar. Para você, para a Ática ou para o mercado em geral, a proposta é essa. Quer dizer, não se sabe direito, mas já que não se sabe, é melhor. Não, o que melhor se tem a fazer é seduzir bem o leitor. Mas eu acho que a capa também não está isolada no seu aspecto gráfico, no seu aspecto plástico. É. Realmente a orelha, a contracapa, as informações corretas, aquelas que são necessárias para uma primeira aproximação do livro, porque às vezes o assunto é muito distante do leitor, ou erudito demais e tudo, quer dizer, essa embalagem que engloba o texto, aí sim, eu acho que ela é um aspecto determinante. As orelhas, sobretudo. As orelhas, a contracapa, eventualmente uma apresentação curta, isso é que você permite, você folhear, olhar, ler rapidamente e pensar, bom, isso pode me interessar e vou levar. É isso, transcende o mero visual, né? Mero visual, exatamente. Bom, ainda a respeito da elaboração do livro, revisor, copydesk, eu queria primeiro que você explicasse ao nosso telespectador quem faz o quê, qual é a diferença entre o trabalho do copydesk, que sobrevive como nas editoras, mas já morreu, nas editoras de livros, mas morreu nas editoras de revistas, sobretudo nas empresas jornalísticas e tal. Queria que você rapidamente explicasse para o nosso telespectador. É, o texto vem do autor, né? Vem já liberado pelo autor, mas normalmente passa por um trabalho de observação. Esse trabalho de observação pode ser técnico, do ponto de vista de texto, né? Estilístico, respeitando, é importante ressaltar isso, respeitando sempre a palavra do autor. Mas a nossa função, assim, e dos profissionais que trabalham com texto, os copydesks em particular, eles procuram uma variante, uma solução diferente. Às vezes, se um texto é didático, por exemplo, o aspecto da clareza é fundamental. E o autor, às vezes, é mais especialista ou mais técnico no assunto que ele está abordando. Ele não tem uma tarimba tão grande do ponto de vista de texto. Então, a intervenção do copydesk é no sentido justamente de tornar aquela frase mais clara, mais sucinta, mais objetiva, mais atraente também. Quer dizer, o copydesk cumpre essa função, aliás, delicadíssima sobre o texto, que, no nosso caso, sempre passa por uma aprovação final do autor. Quer dizer, isso eu acho importante ressaltar. O autor continua sendo o dono final da obra. O revisor acaba se responsabilizando mais... Antes do revisor, mais se mexe ou mais não se mexe no original? Olha, depende. Textos literários, por exemplo.
eu recebo uma primeira versão de uma história e tudo mais. Às vezes a gente faz relatórios extensos, discutindo a questão de estrutura, dos personagens, da linguagem. A gente não mexe propriamente no texto, mas apresenta sugestões ou coloca questões para o autor que levam ele a mexer profundamente no texto. No caso de uma ficção, não tem sentido você mexer no texto. Não tem sentido um copy desk mexer no texto, a não ser apresentar pequenas alterações e tudo mais. No caso de um livro didático, já nem tanto. Quer dizer, como eu disse, quer dizer, a intervenção de uma pessoa que entende de texto, às vezes, acaba contribuindo bastante para a solução final. E o revisor? O revisor acaba tendo uma importância mais ligada ao... A correção do português, propriamente dito, como você sabe. É mais no sentido da padronização, no sentido da grafia correta das palavras, no sentido da sintaxe. É mais uma etapa... Concordância, regência, exatamente. Os aspectos propriamente de língua, não de estilo. O copy desk, resumindo, o copy desk se ocupa mais do estilo e o revisor mais da língua. E para fechar essa nossa conversa com o editor, Fernando Paixão... professores de português, estudantes de letras, me perguntam sempre, além de dar aula, o que é que eu posso fazer? Eu sempre digo, o mercado editorial carece de profissionais da área de letras. Verdade ou mentira? Verdade. Muita gente de letras encontra abrigo na área editorial. Se bem que tem que se ressaltar também que é um mercado pequeno. É. Quer dizer, o mercado no Brasil hoje, editorial, ele responde em torno de 2,5 a 3 bilhões de reais. Muitas empresas específicas, assim, de supermercados e tudo mais, isoladamente respondem por esse valor, ou muitas vezes, duas vezes esse valor. Então, a gente costuma dizer que o mercado editorial inteiro, às vezes, cabe dentro do supermercado. Ô, louco! Incrível. Em termos econômicos, né? Incrível. Bom, agora eu quero falar com o autor, com o escritor, Fernando Paixão. Quero mostrar aqui, poesia a gente inventa, não é? E depois eu vou mostrar um outro livro seu. Você escreveu um livro muito importante naquela coleção, Primeiros Passos da Brasiliense, O que é Poesia? Que é uma pergunta que deve ser muito difícil, né, responder. O que é poesia? É quase uma pergunta irrespondível. O que você fez para se virar, descascar o abacaxi? Olha, foi um arrobo de adolescente um pouco, para ser bem honesto com você. A gente, na verdade, responde a cada dia essa pergunta. Quer dizer, a gente que lida com a questão do texto, ainda mais a questão da poesia, que é a maneira mais fina de lidar com as palavras, a gente, se a gente tem uma ideia só na cabeça, a gente acaba sendo muito torpe. Eu fiz esse livro, na verdade, provocado por um estímulo, pelo Caio Prado, pelo Caio Graco, que era editor da Brasiliense na época. Enfim, era jovem, tinha 20 e poucos anos, ele também costumava estimular muitas pessoas e eu abracei a ideia. Passou-se um poucos anos e eu me afastei muito daquilo que eu havia escrito. Então eu encerrei o contrato com a Brasiliense, estou em vias de reescrever o livro, porque eu acho que acabou sendo uma visão um pouco simples demais para o livro. Agora, eu pretendo reescrever mantendo uma ideia também direta de comunicação clara com o leitor, porque eu acho que isso é muito importante. Embora o assunto seja difícil, é importante a gente chamar atenção para a poesia, para os aspectos de gosto da poesia, para o aspecto não técnico, não puramente intelectual da poesia. Eu acho que se é que alguma qualidade tinha esse meu livro, foi justamente esse, no sentido de mostrar que a poesia não era apenas uma coisa de especialistas. E essa visão que você incorpora agora faz parte da sua poesia, do poeta Fernando Paixão? Azulejos, por exemplo, que é um belo livro? Eu acho que sim. Quer dizer, a gente começa escrevendo poesia querendo resolver os problemas do mundo e os problemas da gente, né? Depois a gente se conforma um pouco com o nosso quarto, com o nosso canto, com o nosso pedaço. E esse foi um aprendizado que eu tive pessoalmente. Eu acho que, então, partir de uma poesia um pouco mais sofisticada, um pouco mais intelectualizada, porque você sabe que a poesia tem muitas referências dentro dela, né? Para uma expressão mais simples, mais imediata, sem ser babaca, sem ser ingênua demais, que toque o coração do leitor e toque a verdade do mundo, é o que interessa. A essência é estar nessa mensagem direta que toca a alma das pessoas.
Você foi falando e eu fui me lembrando de um poema seu aqui chamado Domingo, que deixa uma pergunta, né? O abraço impossível rondava a tarde seara do encontro fenecido. Por que elos nos enlaçamos, pai? E esse pai está com caixa alta, como se diz na linha maiúscula, maiúscula, né? E certamente por um motivo muito forte. Sempre calados na poltrona vazia do retorno. Acho que isso traduz bem o que você estava dizendo aí. Traduz também um reencontro com meu pai. É. Né? Quer dizer, à medida em que eu busquei uma poesia mais simples, eu também fui capaz de entender a relação que eu tinha e mantive com ele, sobretudo nos anos finais da vida dele. Fernando, muitíssimo obrigado a você, o tempo é implacável, né? E bola pra frente. Eu que agradeço. A gente vai para um pequeno intervalo, daqui a pouco a gente volta. Você se lembra daqueles nomes, antítese, paradoxo e outras coisas do gênero que a gente sempre ouve naquela aula em que se trata das figuras de linguagem? Eu vou chamar a Maria Bethânia, ela vai cantar um trecho de uma canção do Roberto e do Erasmo, né, as canções que você fez para mim. Preste atenção na letra, depois eu converso com você. É tão difícil olhar o mundo e ver. A diferença entre olhar e ver, você sabe. Sabe aquela frase assim, o turista olha, mas não vê? O turista é aquele cidadão que olha, mas não vê nada, olha muito, mas não vê nada? Pense um pouco nisso. Bom, é tão difícil olhar o mundo e ver o que ainda existe, pois sem você meu mundo é diferente, minha alegria é triste. Atribui-se à alegria, ela é sujeito da oração, minha alegria é, o sujeito é minha alegria e o núcleo é alegria. Atribui-se a ela uma qualidade, qualidade dada pelo adjetivo, triste, adjetivo que funciona aqui como predicativo do sujeito, bonito isso, não é? Uma qualidade que é oposta ao que é inerente ao sujeito. A alegria, é óbvio, é alegre, é evidente. No entanto, na frase, minha alegria é triste. Opõe-se a ela, a alegria, essa ideia de tristeza. O nome disso é paradoxo. Por que paradoxo? Porque é paradoxal que um ser que obrigatoriamente é alegre, afinal das contas, a alegria, ao pé da letra, é alegre, é paradoxal que ela seja triste. A atribuição desses elementos, desses dotes, tem esse nome. O nome é paradoxo. Minha alegria é triste. É isso. Nossa língua! Meu nome é Dominique, estou no terceiro colegial. E eu queria saber, professor Pasquale, por que, que eu não posso ir no banheiro? Minha cara Dominique, você pode ir no banheiro, né? Se o registro linguístico usado é o do dia a dia, no Brasil as pessoas vão no banheiro, não adianta dizer que elas vão ao banheiro. Aliás, em algumas regiões do Brasil as pessoas até vão ao banheiro, mas em outras, e talvez a maioria das pessoas, no caso, na maior parte das regiões, pelo menos, a tendência talvez seja, ou certamente é, dizer, vou no banheiro. Acontece o seguinte, uma vez a Unesp perguntou isso numa questão baseada num texto de uma canção do Cazuza. A burguesia quer ir em Nova York, estava escrito no encarte quer ir a Nova York, no encarte do disco, escrito A, mas na hora de cantar ele disse em. E a Unesp perguntava por quê. Justamente porque muda o registro. No registro formal, os verbos que indicam movimento, ir, chegar, dirigir-se, levar, esses verbos que indicam movimento regem a preposição a. Ir a, dirigir-se a, chegar a, levar alguém a algum lugar. Na língua falada, no registro falado, no Brasil, em Portugal não, em Portugal as pessoas dizem que vão ao banheiro. No Brasil é super comum que se use a preposição em com o verbo ir. É a velha história. No dia a dia, nenhum problema, você não vai sofrer nenhum tipo de sanção se disser que vai no banheiro. Na linguagem formal, sobretudo na escrita, é preciso levar em conta determinados padrões e aí talvez seja melhor ir ao banheiro, levar alguém
ao cinema, chegar ao cinema, dirigir-se ao portão número tal. É isso. Conhecido e respeitado jornalista Boris Casoy participou do Nossa Língua Portuguesa lá para trás, no começo, né, há muito tempo. E na entrevista ele disse que uma das coisas que o incomodam no jornalismo é a história de fulano foi socorrido ao hospital X, né? Fulano foi socorrido ao hospital X. O Boris tem razão no que diz respeito à correção. Isso não é correto dizer ele foi socorrido ao hospital X. Agora, em língua é sempre interessante tentar entender o que leva o falante a proceder de determinada forma. Por que será que se age assim? Por que será que se diz assim? Por que será que se usa essa construção? Porque existe um fenômeno chamado contaminação, né? Verbos de campo semântico, verbos de território, de significado, de mesmo campo semântico, de mesmo campo de significado, tendem a sofrer esse processo de contaminação. Por exemplo, o verbo destacar. Uma pessoa se destaca, não é? Uma pessoa se destaca. O que acontece com o verbo sobressair, que é do mesmo campo semântico? As pessoas acabam dizendo que ela se sobressai. Em termos rigorosos, de acordo com a etimologia da palavra sobressair, de acordo com a origem da palavra, com a formação do verbo, e na linguagem padrão, culta, formal e tal, o verbo sobressair não usa o se, não se usa com o se esse verbo. Então, ele sobressaiu na partida, ele se destacou na partida. No entanto, o uso de sobressair como pronominal é cada vez mais frequente por contaminação de destacar. No caso que nós citamos antes do verbo socorrer, certamente há contaminação com levar. Levar alguém ao pronto-socorro, socorrer alguém ao hospital X. De qualquer maneira, essa construção não é boa na língua padrão. Leva-se alguém ao hospital, mas socorre-se alguém no hospital. Portanto, ele foi socorrido no hospital, ele foi levado ao hospital. É isso. Língua portuguesa, nossa língua portuguesa, nossa língua, nossa língua, nossa língua portuguesa. Nossa língua. Língua. Nossa língua portuguesa. Nossa língua, nós. Nossa língua portuguesa. Nossa língua, nós. Nossa língua.